mais um vídeo de Clash Royale. Dessa vez, gente, um novo deck pra vocês. Então vamos lá. Esse deck que ele leva 3 cartas lendárias. Então se você não tem carta lendária, eu quero que você me deixe uma sugestão aí de deck na descrição, que eu vou pegar a que eu achar melhor, que se adequa mais ao meu estilo de jogo, e replicar aqui num vídeo que vocês vão provavelmente ver amanhã. Então eu quero que vocês me deixem aí as opiniões nos comentários, porque é um vídeo interativo, entendeu? Vocês me dão a ideia e eu falo, e eu executo. Manda um salvezinho aí, claro, sempre, né? Então comenta, tá? Tô mandando. Então deixa eu falar pra vocês o que aconteceu. Eu dei uma queda de troféus, né? Por causa que eu fico estressado quando começo a perder. Eu perco uma, perco duas, perco três. É uma progressão aritmética, né? Vai, entendeu? E agora eu cheguei a 3.999 troféus. Faltou um. Eu não vou mostrar. Faltou um. Faltou. Não. Ah, eu sabia. Se você pensou que eu ia fazer isso, não. Tá? Não. Então é o seguinte, vamos lá, galera. Vamos lá. Porque eu preciso de duas vitórias pra esse vídeo, tá bom? Então, deixa eu já dar o básico, a ideia básica desse deck pra vocês. Ele é composto de mini combos. Você manda uma tropinha, o cara responde com outra. Você manda outra tropinha, você tem que induzir o cara a fazer. Nossa, ele jogou um zap, tipo, muito mal. Bem mal mesmo. Então, é o seguinte, a gente tem que induzir ele. Não. A gente tinha que induzir a minha horda de servos ficar viva. Não foi muito bem o que aconteceu. Eu pelo menos consegui fazer. Eu já descobri o que ele tem no deck. Eu tenho em mãos, provavelmente uma coisa muito parecida com a minha. Então vamos daqui dar o nosso máximo e vamos ganhar desse cara. Seguinte, vamos pensar aqui. Pensar nada, vou colocar a princesa, porque a princesa é muito importante, entendeu? E vamos ver o que ele vai colocar na frente. Ah, ele colocou, eu devia ter colocado esses guardas. Teria sido muito eficiente. Então aqui a gente coloca o tronco, porque o tronco realmente ficou mais grosso, 9% a mais de ataque. E vamos ver o que vai acontecer, o que vai dar. E, ó, seguinte, a gente não tem muita opção de combo aqui na nossa mão. Então vamos colocar aqui os guardas, porque apesar dos guardas ter que estar usando eles meramente na defesa, não vai ser o que vai acontecer. Então vamos usar a Horda de Servos e vamos... Nossa, que droga. Poderia ter sido muito melhor se ele não tivesse jogado essa bola de fogo. Cara, teria sido perfeito. Assim, a torre dele teria ido embora, só pra vocês terem uma ideia. Então é o seguinte, a princesa você sempre vai estar colocando ela pra deduzir pontos de vida da torre do cara, porque ela é muito boa, ela é importante pra isso, e o cara vai colocar... Eu não esperava muito por isso. Eu realmente não esperava por isso. Eu pensei que ele ia colocar os goblins, por isso que eu já adiantei o tronco. Foi uma jogada meio escuro? Muito. Você é recomendado? Não faça isso, tá? Não faça isso. Eu pensei que ele ia fazer isso porque ele realmente já tinha feito uma vez. Assim, as pessoas geralmente obedecem um padrão de jogada. Não foi o caso, né? Não foi o caso. Então é o seguinte, vamos fazer um combo aqui de mineiro com a Horda de Servos. E aqui a gente vai counterar o corredor dele com a Torre Inferno, que ela tem essa função de destruir as tropas grandes. É sério, funciona bem. E olha só, a gente conseguiu tirar bastante ponto de vida lá da torre do inimigo. E o cara, ele colocou, infelizmente, o negocinho. Isso aí. O negocinho ali. Então a gente vai colocar isso aqui. Coloca o tronco. O tronco ficou mais grosso. Insisto em repetir isso, porque ele está muito forte. As coisas deram errado, vocês perceberam, né? Ai, meu Deus. Adoro quando as coisas vão errado. Por que não? Então vamos colocar a princesa do outro lado, porque aí a gente vai induzir ele a atacar desse lado. Só que a gente coloca o... Nossa, faltou 15 segundos. Faltam 15 segundos. Dá pra ganhar um jogo em 15 segundos? Só se eu fizer milagre. Não foi o que aconteceu. Ó. Vamos mais uma, pessoal? Bom, a gente entrou na partida aqui, Dexter, ó, tinha um desenho, Laboratório de Dexter, não sei, deve ser da época de vocês, né? Tipo, eu gostava, tipo, eu era bem pequenininho, nem tanto, mas enfim, vamos lá, mineiro, aqui o barril de Goblin, e a gente já joga o tronco aqui, porque eu não queria que a minha princesa tivesse morrido. Tá, até que deu mais ou menos certo esse primeiro combo, assim... Consegui tirar bastante vida, só que agora o problema é o seguinte, eu tô com um pouco elixir, o cara tem morteiro. Encarnou delícia cremosa aqui. Beleza, né? Fazer o quê? A vida. Vamos ver o que a gente vai fazer pra counterar esse morteiro. Tem uma saída? Provavelmente sim. Eu sei, conheço ela. Não.
Por favor, morre, morteiro, morre, morteiro. Morreu. Beleza. A gente ainda tá na vantagem, mas se esse morteiro tivesse jogado uma pedrinha a mais, eu já teria ferrado. Seguinte, vamos ver o que a gente vai fazer. O que a gente vai fazer? O cara colocou a Torre Inferno e eu vou fazer essa Torre Inferno se tornar inútil. Porque assim, a Torre Inferno não vai pegar meu barril de goblins e muito menos o meu mineiro. Então é o seguinte, nossa, pegou meus goblins, pegou os meus goblins, safado. Beleza, a gente deu um dano a mais, pelo menos. Então vamos ver o que a gente vai, quais são as nossas possibilidades aqui. Lembrando, combos fracos, o tronco é sempre pra counterar essas tropas que estão, tipo, os bárbaros, cara. Os bárbaros que tem bastante gente utilizando. E nesse caso eu vou usar pra finalizar o morteiro mesmo, porque eu não me vi sem outra opção. Então é o seguinte, vamos prestar atenção aqui nas possibilidades. Tô em inferno, pra defender. A princesa e o negocinho aqui, os guardas, formam uma possível combinação? Formam. Então é o seguinte, a gente joga isso aqui aqui, joga isso aqui aqui. Cara, eu tô indo com... Cadê a minha princesa? Eu não achei minha princesa. Vocês viram minha princesa? Ela já morreu, é isso mesmo? É que eu não tô entendendo. É, minha princesa sumiu. Galera, minha princesa sumiu. A minha princesa sumiu. Repito, triplico. E falo novamente, minha princesa sumiu. Esse morteiro não vai pegar minha torre. Eu tenho fé que ele não vai pegar minha torre. Então, vamos fazer isso aqui. E também, nossa. Que cara cuzão. Que cara cuzão. Beleza, ok. Você quer assim? Você quer se jogar difícil? Quer se fazer difícil? Eu sei fazer difícil. Então é o seguinte. Agora você acertou seu morteiro, né, seu safado? Então coloca isso aqui aqui. Coloca isso aqui aqui e reza pro negócio dar bom, entendeu? Reza pro negócio dar bom, porque a nossa situação aqui, galera, por mais que seja, a gente esteja na vantagem, é um pouco complicado, porque faltam 20 segundos e 20 segundos muita coisa acontece. Eu preciso derrubar a torre desse cara, então eu vou colocar... Não devia ter colocado a princesa aí. Perdi uma princesa. Perdi uma princesa. E vamos ver o que a gente vai fazer. Tá. A gente tem que destruir tudo e a gente não tem muito tempo. Ok, a gente joga isso aqui aqui, joga isso aqui aqui. A gente tem 1000 de vida. Vai tomar que dê certo. Dá certo, coisa, dá certo, dá certo. Coisinha, mano. Falta pouco, falta pouco. Eu vou counterar a horda de servos dele com a horda de servos. E cara, por favor, dá certo, porque vai voar uma bola de fogo e a gente vai ganhar. Yes! Mano, você viu, foi tenso. Eu não consigo, não tô conseguindo acertar os combos direito. Porque eu tô treinando também, pessoal. Eu cheguei em 3.999, aí eu começo a gravar, eu começo a perder troféu. Porque eu fico falando com vocês, eu perco foco no jogo. Natural, tá? Natural. Então é o seguinte, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Deixa seu like, por favor, deixa seu like. Deixa seu like. E também me comente aí embaixo um deck que não use cartas lendárias, que você esteja usando assim, que você acha que seja possível apresentar aqui no canal. Beleza? Então galera, eu vou ficando por aqui. Falou, gente, eu fui. Até o próximo vídeo. Eu fui!